Então fiquem atentos às novidades. Rapaz, você que tá apontando aí o nome. Ah, então simbora, então. Tem alguém valendo alguma coisa aqui ou tá agora eu que não tô valendo nada? Simbora, então, sai do show! Com ela balada, essa menina também resolveu sair de casa. Toda prostituta é uma safira da galáxia. Tá tirando onda, rebolando na minha frente. Que saia curtinha.